Oi, gente, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu trago um Se Arrume Comigo, um vídeo que eu nunca trouxe aqui no canal, mas eu decidi gravar pra gente se arrumar aí juntinho, fazer make, cabelo, escolher o look, tirar umas fotos de look do dia. Vamos lá? Bom, pessoal, nunca fiz Se Arrume Comigo aqui no canal, essa é a primeira vez. E se vocês gostarem desse tipo de vídeo, por favor, não esquece de curtir, comentar aqui embaixo e compartilhar nas suas redes sociais, que isso ajuda muito na divulgação do canal, tá bom? E vamos lá, que eu vou ensinar pra vocês como que eu fiz todo esse cabelo, essa pele e escolhi o look de hoje pra gravar junto com vocês e também tirar algumas fotos de look do dia pra postar lá no meu Instagram, que eu vou deixar passando aqui pra vocês. Vamos lá, que eu vou mostrar pra vocês como que eu fiz tudo isso. Cabelo devidamente lavado, hora de pentear. Eu uso pra pentear a minha escovinha da Rica, que é tipo uma réplica da Tangle Teaser, e já tem resenha dela aqui no canal. E hoje eu vou usar o cachos volumosos da Anei pra finalizar o meu cabelo. Eu aplico ele no cabelo todo, como se eu fosse fazer uma fitagem assim com os dedos, penteando o cabelo com os dedos, para fazer umas fitas mais fininhas. Vocês sabem que eu gosto do cabelo mais volumoso e isso me ajuda a deixar as fitas do cabelo mais fininhas. Para garantir que meu cabelo tá com creme em tudo, eu vou fazendo tipo um spray hands no cabelo para espalhar bem o creme. Depois eu venho com o Believing da Diva Curl. Eu aplico no cabelo como se eu estivesse aplicando um creme de pentear. Esse é o único gel que funciona assim comigo, espalhando como se fosse um creme mesmo, tá? No geral eu costumo usar só amassando, mas esse funciona espalhando também, eu gosto bastante. E depois de fazer isso, eu amasso o cabelo de baixo para cima para ativar as minhas ondas e também vou penteando com os dedos para fazer fitas bem fininhas e garantir um cabelo mais soltinho, não muito colado nem muito definido. E aí eu vou amassando, gente, amasso, amasso bem, amasso com vontade, porque o meu cabelo só ativa assim. E agora vamos para a make. Vocês vão reparar que eu estou de plopping, tá? Já tem vídeo de plopping aqui no canal e eu sempre faço no meu cabelo. Vou aplicar a base HD da Vult, a minha é a B35, e eu aplico com um pincel de escovinha, porque ele deixa um acabamento muito bonito na pele, eu adoro. Essa base ela é intermediária, ela não é nem muito pesada, nem muito leve, dá uma cobertura bacana pro rosto e fica muito bom na câmera. Depois eu venho com o corretivo da Tracta, que é o corretivo mate deles. É um corretivo que eu gosto muito para iluminar a região das olheiras, porque eu tenho bolsa abaixo dos olhos e isso dá uma nivelada, né? Uma falsa ilusão de nivelar. Eu aplico dos dois lados, no formato triângulo. Aplico também no bigodinho para tirar aquela parte mais escura. E depois eu vou corrigir a minha sobrancelha com o delineador de sobrancelhas da SD Design. Eu corrijo as duas sobrancelhas com esse produtinho, tá? A sobrancelha é a etapa que dá um levante no rosto, então o tom vai... Depois eu venho com o corretivo da Natura Aquarela na cor bege médio pra recortar a minha sobrancelha, né? Pra deixar ela bem destacada e esfumo com o dedo mesmo, para não ficar marcado. Feito isso, eu venho com o pó banana da Louis Anse, que não focou, tá, meninas? E eu aplico nas áreas onde eu coloquei o corretivo, tá? Vou aplicar nos olhos, vou aplicar também no bigodinho, para selar tudo. Esse corretivo, ele é bem sequinho, mas mesmo assim eu aplico. Daí eu venho com a paleta Blushed Nude da Ruby Rose, pego essas duas sombras misturadas e eu vou usar só essas duas. Eu aplico a mais intensa na pálpebra e depois eu só esfumo pra fora e também na parte de cima, pra não deixar ela muito marcada. E é só essa sombra que eu vou usar, eu tô curtindo muito essa vibe de usar uma sombra só. Eu acho que dá um resultado muito bonito no olho. Depois eu venho com a máscara de cílios da Bruna Tavares, a Wonderlash, e aplico nos meus cílios. E eu vou usar hoje só ela, porque eu quero um look mais clean, eu não quero um olhar muito marcado, tá?
Venho com a paletinha da Ruby Rose para contornar o meu rosto. Eu uso o Coffee para fazer todo o contorno do meu rosto, tanto do maxilar, quanto da testa, quanto da papadinha embaixo do pescoço. E eu também uso para contornar o meu nariz, como vocês vão ver. Esse é um pincel da Ruby Rose, eu não sei qual é o número dele, vou ficar devendo para vocês, mas ele é ótimo para esfumar e só tem ele nesse formato na coleção da Ruby Rose, então é bem fácil de vocês encontrarem, tá? Com o pincelzinho eu pego o mesmo pó, dou uma contornada no meu nariz e esfumo com o dedo. Paletinha da Ruby Rose nova de blushes, tá? Vou usar esse mais laranjinha para dar uma corzinha. Eu não sou muito fã de blush, mas tenho tentado usar com mais frequência. Agora eu venho com o iluminador em gotas da linha Bruna Tavares. Esse é o Gold, se não me engano, tá? Eu deixo o nome passando para vocês. E eu vou esfumar com um pincel fofinho para ficar tudo bem, sem marcação, bem natural. Feito isso, eu vou aplicar o batom Paula, também da linha Bruna Tavares. É um marronzinho com umas partículas de brilho, ele é meio metálico, ele é super bonito e deixa aquele bocão lindo que a gente ama. Make pronta, agora a gente vai terminar o cabelo. Vamos secar o cabelo, eu deixo aí o plopping no cabelo no período que eu tô fazendo a maquiagem. Quando eu termino, eu vou para a secagem com o difusor, porque em dia de gravação eu tenho que poupar tempo, então o difusor é sempre meu amigo nesse momento para facilitar a secagem. Hora de escolher o look, separei calça, blusa, um kimono e o sapato. Escolhi esse brinquinho de árvore da Fashionarium e esse é o resultado final do cabelo e agora do look. Vocês estão vendo passando aí as fotos do meu Insta, sim. Todas as fotos desse look já estão lá no Insta, então é só você me seguir. @eutamirismaia. Bom, pessoal, e esse foi o nosso Se Arrume Comigo, tá? Eu gostei muito de gravar esse vídeo, é um pouco trabalhoso, mas eu acho que o resultado fica bem legal. Se vocês gostaram, por favor, deixa aqui nos comentários, me digam o que vocês acham desse formato de vídeo, porque eu posso trazer mais vezes aqui pro canal, tá bom? E é isso, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!